por que que essa resistência, quando energizada, fica em brasa e pode romper aqui na mesa? Já essa outra aqui, ela pode ficar em brasa, vai ferver a água e não vai romper com facilidade. Olá, eu sou o Davi Rocha da Silva, sejam bem-vindos ao meu canal. O principal objetivo desse vídeo é responder à pergunta de um participante do canal. Eu gostaria de pedir a todos os participantes do canal que visitem meus canais do YouTube, Davi Silva Elétrica e Cia, Eletricotando by Davi Silva, Zé Faísca Channel e Pica da Elétrica. Esses canais são voltados para elétrica, eletrônica e conhecimentos em geral. Visitem esses canais, se inscrevam e compartilhem suas redes sociais para nos ajudar a alavancar esses canais. E quando você visitar, por gentileza, dê um joinha para nos motivar a cada dia fazer vídeos melhores. Um participante dos meus canais me direcionou essa pergunta porque ele assistiu vários vídeos que eu fiz com resistência fora da água. E elas tenderam a se romper. E realmente só não rompeu porque eu interrompi a energia justamente para evitar queimaduras, né? Evitar de estourar ela aqui na mesa e causar alguns pequenos incidentes. Justamente por isso que elas não romperam lá nos meus canais. Mas se vocês observarem os vídeos feitos com resistência desse modelo aqui fora da água, todos eles tenderam a romper porque ficou incandescente, e ao ficar incandescente, se eu persistir com a energia, ela vai quebrar. Já essa outra aqui não, essa outra aqui, ela foi construída, né, dentro dessa base plástica. Lá no chuveiro ela fica ligada, pode-se dizer, na água que está alimentando o chuveiro, e quando você necessitar de usar, tomar um banho, né, a água entra em um lugar e sai no outro para que você tome o seu banho quentinho. Então, dificilmente ela vai ficar sem água aqui dentro. Pode acontecer, eu tenho vídeos que demonstram isso, de repente entrar ar na tubulação e esse ar expulsar essa água antes da outra água chegar. Ou seja, se o chuveiro tiver energizado, você estiver pronto a tomar um banho e acontecer esse imprevisto aí de entrar ar na tubulação, o que vai acontecer? A ausência de água aqui, dependendo do tempo que ficar sem água aqui dentro, essa resistência também rompe, assim quanto essa outra aqui tende a romper por falta de água. Eu tenho um vídeo que diz que resistência foi construída para ficar dentro da água. A água é o refrigerante da resistência, né? O termo refrigerante é refrigerar ou esfriar, né? Quando nós tomamos um refrigerante, seja ele qual for, a nossa ideia é refrigerar o corpo, né? Matar a sede ou refrigerar o corpo. Ao matar a sede, tecnicamente falando, você também está refrigerando o corpo. Então, o que que eu tenho aqui? Aqui eu tenho um circuito elétrico 110 volts, fase, disjuntor aqui, ó, o disjuntor sempre na fase. O neutro está aqui. Esse disjuntor aqui está desativado. Então, respondendo essa pergunta que a mim foi direcionada, eu vou repetir aqui, né, esse mesmo teste que eu fiz em vários vídeos dos meus canais. Esse aqui está com água, olha o que vai acontecer. Eu já tenho vídeos exclusivos para isso, mas para responder essa pergunta eu vou fazer isso aqui também. Olha o que acontece, ó. Ela tende aqui, nesse caso aqui, ó, a esquentar a água. Só falta um detalhe, né? Ligar aqui o disjuntor, tá? Se você não ligar o disjuntor, certamente não vai funcionar. Olha lá a água, ó. Olha aí. A queda de tensão aqui na resistência indica, né? Olha lá, ó. Ó. Eu não vou deixar ferver justamente para evitar dela quebrar. Ela não quebra, tá? Mas pode acontecer de vir a quebrar.
No outro agora, na outra resistência aqui agora, eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Também vou evitar de quebrar, não vou deixar quebrar, tá? Vou fazer aqui, ó, contatos rápidos aqui, ó, para evitar. Olha lá, ó. Só que ela fica incandescente, isso é visível agora. Olha lá, queimou a minha folha de papel, queimou aqui a fita isolante, tá? A tendência dela é queimar. Inclusive aqui, ó, quebrou um pedacinho dela aqui. É, no neutro aqui do meu circuito, tá? Ela fora da água, a tendência dela vai ser sempre quebrar, igual nós estamos vendo aqui esse pedaço. Tá bom? Então, respondendo à pergunta por que que quebra, quebra porque ela não foi feita para ficar fora da água. Essa resistência aqui, ó, deixa eu pegar aqui com a chave de fenda, porque ela está quente, né? Só para desgrudar aqui da fita isolante que ela grudou. Vou tirar esse pedaço que ficou preso aqui, ó. Olha aqui. A resistência não foi construída para ficar fora da água. Olha aqui, ó. Vou fazer de novo, repetir o mesmo teste. Olha lá, ó. Se ela ficar vermelha, ela acaba por estourar na mão. Olha lá. Olha lá, isso, ó. Vou evitar de deixar ela quebrar. Então é por isso que ela estoura. Esse material aqui é um material ferroso, podemos dizer assim. E ele vai aquecer a ponto de quando chegar a uma determinada temperatura rompe. Agora nessa outra aqui, repetindo o teste, olha lá, ó. Ó. Se eu deixar aqui, ela vai ferver, ó. Este era o principal objetivo desse vídeo, demonstrar que resistência foi construída para ficar dentro da água. Eu já tenho um vídeo que mostra esse experimento, né? Um pedaço de garrafa de Dolly e uma resistência dentro, ligando, ela não rompe, tá? Justamente porque a água é o refrigerante dela. A água é que vai refrigerar aquela resistência, igual nós estamos vendo aqui. Sempre que possível, por gentileza, dê um joinha, porque quando você dá um joinha, acaba nos motivando a postar cada dia vídeos melhores. Eu sou Davi Rocha da Silva, simples assim.